Minha galera, e aí, beleza? Então, galera, eu tô querendo montar um som, entendeu? Querendo montar um som de carro aí. E vim saber aqui a opinião de vocês. Quem sabe me dizer aí um som aí, tipo, eu vou montar o som e dois alto-falantes, entendeu? Fazer um som ambiente, sem ser com mod, entendeu? E qual é a marca melhor aí que vocês indicam aí pra eu montar esse som aí? Digita aí nos comentários aí. Tamo junto e misturado, é nóis. Me segue aí que eu sigo de volta. É nóis, valeu?